senses intensified whenever you and I we die. Pegou aqui, foi arrastando ali. Cross the ocean of my mind, but in the end I drown. You push me down. Arrastou aqui. Peitou aqui nessa muretinha aqui, ó. Aí peitou aqui de novo na mureta aqui, ó. E parou bem ali, assim, ó. Provavelmente ela parou aqui, ó. Aqui ela parou aí, ó, o rastro dela aí, meio, ó.